Equipa Futebol na Karak, na equipa Maudoko, 3-0, e a Copa Web. Jogo nebe, halau ia campo futebol FF tele segunda ne, equipa futebol na kada, saia nesan umanain. Equipa na kada, hatais farda kormetan kaur homutin, nomean riscado, no equipa futebol Maudoko, hatais farda kormean. Ia jogo ne, equipa futebol Maudoko, jogo ho jogo na insiret, hodi halo equipa na kada, halo pressão makas ba equipa Maudoko. Leu-se pressão para pressão no sutos barak atu marca golo, mas a bola nebe suta, husi jogador avançado equipa na cada, consegue salva, husi baliza Maudoko. Mas que ne equipa na cada continua for pressão no lança sutos, no continua halo pressão ba defesa Maudoko, no ihaduni resultado, tamba ataque nebe jogador na cada halo, faciliu ba jogador na cada atu marca golo. E a primeira parte, a equipa na cada lidera Ulu com o golo 6-0, to o jogo, primeira parte remata. A fim de descanso no balão, tamo falha e a jogo segunda parte, a equipa na cada continua o jogo bonito, liu-se bola dribbling, no mos pressão. Liu-se tática no técnico nebe implementa e a campo, na cada consegue aumenta tan golo hito, honune a equipa na cada lidera golo 13-0, to o jogo segunda parte remata. O resultado é equipa na cada continua a hacat para jogo tirmai, no equipa Maudoko obrigado elimina hoje Copa Web Tinanem. Clementino Maia, GMN.